Vamos fazer uma trilha aqui na no Catirina, na região do Ramos. Uma trilha super top. Tá eu, o amigo Dudu aqui. Bora lá, galera. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Finalizando o pedal aqui, 36 km, 1.100 de subida. Hoje foi em ritmo de passeio,
só para esticar as pernas mesmo. Vocês estão acompanhando aí o canal do Mundo das Bikes, muito obrigado. E vamos estar postando diversos vídeos aqui sobre os pedais aqui na nossa região, as trilhas. E é isso aí, galera. Tamo junto.